Olá, você meu telespectador, meu seguidor também, tudo de bom aqui, tudo de bom estar aqui no Minas Náutico hoje, vendo uma ação bacana, uma ação solidária que tem a ver com sustentabilidade. Estou com um literalmente grande aqui, que é o Carlos Henrique, nosso presidente hoje aqui, incentivando, dando boas-vindas aos novos associados, mas fala dessa ação aqui, é bacana aqui hoje, né? Paulo, agradecer a você a sua presença aqui. Você é um craque do jornalismo e um craque também como cidadão, né? Revelando aí todos os seus gestos que você faz para a sociedade. E nós aqui estamos hoje recebendo os novos sócios. E como mineiros, nós estamos recebendo ele com todo carinho, porque eles estão entrando na família minasenista. Então, quando nós dizemos que o Minas é uma família, nós também abraçamos aqueles que estão ingressando nela como nossos familiares. Então é o café, é o pão de queijo e o plantio de árvore. Essa prática sustentável, o plantio de árvore e o incentivo de uma horta, o plantio de uma muda de horta, para que cada família possa levar para sua casa e possa ter uma horta em casa e assim a gente faz um mundo mais sustentável, né, Paulo? É uma ação bacana, como eu vejo aqui também hoje presente aqui a turma do Minas Solidário, que também é uma ação muito, muito bacana e que mostra vocês, essa missão de vocês de educar, de tirar a criança de rua. Estou vendo meu filho aqui também, hoje aqui, praticando esporte aqui. Isso é uma missão de vocês, está no DNA do Minas, não é isso? Né? Sim, Paulo. A educação principal é essa educação boa que você dá para o seu filho João em casa. E a nossa tarefa do Minas é a educação complementar. E fazemos isso aqui com todo carinho. E temos aqui o Minas Tênis Solidário, que são pessoas que voluntariamente vêm aqui e dão a sua colaboração em várias áreas. Na área do meio ambiente, em todas as áreas assim, da sustentabilidade, da educação, propiciando assim, para a sociedade em geral e fora dos muros do Minas Tênis Clube, ações que o Minas possa fazer essa colaboração. O beach tênis hoje é uma febre, né? Uma febre no bom sentido, bacana ali. E eu estou vendo ali as novas quadras ali e também aí tem demais entregas do Minas Tênis num todo aí também, né? O beach tênis é uma prática que está se expandindo muito e o Minas abraçou a modalidade. Então estamos colocando aqui novas quadras de beach tênis, modernas, com drenagem, na beira da lagoa. E é um sucesso, porque além de jogar beach tênis, as pessoas vão contemplar esse visual magnífico. A nossa praia. A nossa praia, né? De frente para o mar. É bom demais. E novas entregas aí também, né? Sim. O Minas Náutico cresce a todo vapor. Então, teremos em breve a reforma de parque infantil, um parque infantil moderno, para as crianças assim, possam brincar com mais conforto. Né? Aqui no Minas Náutico, com mais tranquilidade. Um parque aquático. Né? E o Minas 2 também, né? O Minas 2, nós estamos também desenvolvendo um plano diretor que em breve vai ser lançado, vai se tornar assim, um clube ainda mais moderno do que ele já é. Bacana, bacana. Para fechar aqui o Centro Cultural, que o Thiago ali me pautou ali, que é 10 anos, é isso já? 10 anos do Centro Cultural, que é um conjunto, né? Educação, cultura, formação, solidariedade. Eu acho que isso, gente, é isso que a gente está precisando exatamente nesse momento aí, ainda de tão disperso, de tanta... É falta de educação ao pé da letra aí, mas que esse DNA de vocês, eu sou testemunha aqui, eu que acompanho, muito grato ao Minas aqui, a toda a direção, sou amigo de todo mundo, mas é uma grande família. A Leila está me lembrando ali, Clube do Formador, que passa? Paulo, é um DNA do Minas, Clube Formador, e nós estamos vendo aí os jogos de vôlei, né? As equipes de vôlei da seleção brasileira e nos encantamos de ver tantos atletas que passaram pelo Minas, que foram formadas pro Minas. E quando a gente fala de formação, nós estamos falando de educação. É isso que o Minas faz, educar e formar, formar atletas, formar pessoas, formar cidadãos para o mundo. Isso é um orgulho nosso, Paulo. Obrigado por você abordar esse ponto que é assim, fundamental para o Minas. E pontuo mais ainda, muito bacana, eu que estou chegando, eu estou na segunda idade meia, viu, Grânio? Não, nunca me coloque na terceira idade, né? Apesar dos 67 anos. Mas enfim, pai e avô e tudo, a gente vê também um espaço bacana. Falei até com o Thiago outro dia do restaurante do Minas, bacana ali também, né? Que é o espaço ali do cabeça de prata ali também. Então, desde a formação
até a segunda idade, a terceira idade, né, que eu estou escondendo a minha aí. Fecha com isso aí. Né? A sua presença aqui entre nós é sempre muito querida. Para finalizar, eu também tenho que mencionar dessa forma e dizer o seguinte, que o Minas são quatro pilares: esporte, educação, lazer e cultura. E citei a cultura no final, porque a cultura está completando 10 anos. O Minas, como clube, foi fundado em 1935, completa 88 anos. E o Pilar da Cultura completa 10 anos, já com equipamentos belíssimos. E dizer que além do teatro, duas salas de cinema, galeria de arte, centro cultural, nós temos agora uma biblioteca que empresta 2 mil livros por mês. Bacana. Então isso é unir a educação e a cultura. Essa é uma leveza e assim eu posso dizer que é uma obra-prima do Minas para essa entrega para o sócio e para toda a sociedade. Paulo. Essa homenagem aqui também são 1.200 funcionários, é isso? 1.200 funcionários. Quantos associados? 82 mil associados. Parabéns para vocês e toda a sua equipe de comunicação com muito carinho aqui nos recebendo aqui. Né? Obrigado. Parabéns a todos os colaboradores, a todos os minucenistas, a toda essa família. Que é tudo de bom. Prazer.